God, our lines cross. We're wasting time on stuff that doesn't really matter, while wishing for something better. I try to fix things that weren't broken, misunderstandings and words unspoken. We fall apart and I won't dare to say, do you feel the same way? Sky is falling down.
Bom dia, tudo bem com vocês? Começando aqui mais um vídeo, gente. Hoje é sábado, agora são 1 hora da tarde. Oi, Dom! Nosso mês está acabando, é 29 de agosto. É, gente, o ano agorinha já vai embora, né? O mês já tá acabando, agorinha já é setembro. Gente, mês de setembro é o mês que eu vou à falência. É aniversário do Power, da minha sogra, do meu pai, da minha mãe, da minha tia, irmã da minha sogra. Gente de Deus. É, pra se for dar presente bom assim pra todo mundo, a gente fica, nosso Deus. É, enfim, gente, mês de setembro é um mês de muitas comemorações aqui na minha família. É, então hoje eu já fiz algumas... Gente, nós acordamos super tarde, nós acordamos tarde hoje. Acho que eram umas 9 horas que a gente ficou na cama. E aí a gente ficou brincando lá na cama com o Dom, ficou mexendo no celular, depois brincou de novo. Depois a gente foi pro sofá e ficou brincando. Só depois eu vim passar o nosso café, que acho que já foi bem mais tarde. A gente passou o nosso café, fez um café da manhã. E aí eu não comi nada, eu tomei só meu café com leite. O Power comeu um bauru tostado. E agora que eu vou fazer um almoço pra nós. Agora são 1 hora da tarde, né? Então a gente já... O Power nem tá com tanta fome, porque ele almoçou. Ele lanchou, mas eu estou com muita fome. Então eu vou... Já coloquei aqui meu avental, agora eu estou lembrando de colocar o meu avental. E eu vou fazer uma comida de uma panela só, porque hoje é sábado. Eu não quero prolongar muito na cozinha, né? Porque eu quero mais descansar, porque a semana que vem é uma semana muito compromisso, muito cheia. Se Deus quiser, muito produtiva. Então eu quero mais descansar esse final de semana. E aí eu vou fazer uma comida de uma panela só, que é um macarrão à bolonhesa. O macarrão cozido na própria panela da carne mesmo. Então vai ser uma comidinha bem gostosa e muito prática. Eu já vou até ligar aqui a minha panela, porque... Deixa eu baixar o fogo. Que a minha carne moída eu tirei na hora que eu comecei a fazer as coisinhas aqui. Oi, filho. Hã? Creme. Ah, você tá passando creme na mamãe? Obrigada, Dom. E a carne tá um pouco congelada ainda. Gente, deixa eu mostrar pra vocês. Vocês viram, né, que eu tava trocando? Esses potes são de vidro, gente, na cor âmbar. Você pode ver que ele é tipo um bege, ele traz tipo um aconchego pra cozinha. A hora que a minha irmã me mostrou, eu falei, Tati do céu, quero dois pra colocar o café e o açúcar. E essa rolha, ela veda super bem, ela não sobe, ela veda muito bem. É de uma marca muito boa esses potes. E aí, o que, que vocês acham? Vocês acham que eu deixo aqui junto com arroz, feijão? Ou vocês acham que eu guardo no armário? Eu tô em dúvida. Porque eles são tão pequenininhos que eu acho que não chamou muita atenção. Eu acho que ornou bem, né? Com as coisas que estão aqui. E aí eu coloquei a minha manteiga. Coloquei aqui sal. Porque eu uso muito sal temperado nas comidas. Mas às vezes eu quero fazer uma torta. Quero temperar alguma coisa com sal normal. E aí eu pego esse sal daqui. Isso aqui também é lá da lojinha da minha irmã, gente. Esse negócio aqui, ele é de cerâmica, ele é feito à mão, pintado à mão. Ele é muito lindo. E aí, o que vocês me falam desses potes aqui? Vocês gostaram? Ó, já esquentou a panela, vou colocar a carne moída. Such a wonderful delight. Forgo, give up everything that I own. Yeah, I'd give it all up now just to be with you somehow. Unexpected love was found. You're the rose in a garden. Shows if I'm honest, you're the leaves in mid-August, and I've come out here to say that I love you.
we hold each other tight. You're the rose in a garden, and it shows if I'm honest. You're the leaves in mid-August, and I've come out here to say that I love you. Já refogou aqui a carne enquanto eu picava os ingredientes, ó, tá vendo que tá sem sangue, sem água, sem nada, e ela já tá bem soltinha. Então agora eu vou começar a colocar o alho e a cebola. O meu alho eu já soquei com sal, então eu vou ajustar o sal só no final, depois do queijo, caso precise. Quente? Depois cabelo, né? Depois. Alho, cebola. A única coisa que vai faltar nesse macarrão aqui é tomate. Tô sem tomate. Eu coloco bastante, uns três, sabe? Fica uma delícia. Olha lá uma pimentinha do reino. Vou colocar aqui uma colher de sopa bem generosa de extrato de tomate. E aqui molho de tomate. Vou misturar. E aí eu vou deixar fritar esse molho aqui. Dá uma fritada boa. Tinha esquecido da pimentinha de cheiro. Já vou colocar ela aqui. E aí ela já refoga bastante. Eu tirei aqui um pouquinho de carne, porque eu tava com medo de encher muito e dar, né, e lotar. Vou usar o Adorale, o penne da Adorale. Vou colocar aqui. Vou
E agora eu coloquei a água e vou deixar ele cozinhar. Vou tampar. Vocês viram que eu não coloquei muita água, né? Vamos ver se vai precisar de mais, mas eu acho que não. Vamos esperar ele cozinhar. E aí qualquer coisa a gente vai destampando pra água e secando se ficar muita água. Eu já vou até olhar o sal agora. Vou colocar só mais um salzinho pra ele não cozinhar tão sem sal. E aí se precisar eu vou ajustar no final. Depois do queijo. Ó, acabei de olhar novamente. Olha que caldo mais grosso, bonito. O macarrão já tá bem cozido. Então agora eu vou colocar o restante das coisas. Queijo. Salsinha. É, na vida da gente nada se leva. Conversando com meu pai aqui agora. Ó, coloquei o queijo, a salsinha e o creme de leite. Agora eu vou mexer. Que delícia. Que delícia. Vou finalizar com cebolinha, salsinha, né? Cebolinha, queijo. Vou colocar aqui no nosso prato. Ai, gente, que delícia. Nossa, que almocinho pro sábado. Rápido, né? Uma panela só. Sem muita... Hoje eu vou sentar lá na sala. Ó, vou sentar lá na sala. Bem informal, que hoje é sábado, quero assistir alguma coisa. Cebolinha. Mexer de pertinho. Vou mexer de pertinho pra vocês verem como ficou cremoso. E esse já é o meu prato. Delícia. Vamos almoçar, gente? It's in the system. It's in our blood. Cannot keep me from looking for love. Don't wanna hide it, ain't gonna lie. I'm on the run till the day that I die. All we are is delicate people. Handle me with compassion and care. Yes, we all are delicate people. Oh,
Passei aqui um cafezinho, depois que eu terminei de arrumar a cozinha do almoço, o Donzinho foi lá pra minha irmã, pra Tati. Hoje a Mariana tá chegando aí, ela veio pra passar o final de semana com a gente. Então, e ela queria pão de queijo, então gente, eu vou só terminar esse vídeo aqui com vocês e eu vou lá pra casa da minha irmã fazer pão de queijo, meu pai vai pra lá também. E aí vai reunir nós cinco lá, com os meninos. Gente, eu vou aqui tomar meu cafezinho. E hoje eu tava, na hora que eu fui cozinhar, eu olhei aquela panela, né, que é a panela de coração, que eu fui cozinhar nela, né, na hora que eu coloquei ela no fogo assim e fiquei cozinhando nela, eu fiquei lembrando das vezes assim, quando eu passava na porta da marca da panela que vende essa panela, né, que é da Le Creuset. E aí eu tava lembrando assim, quantas coisas hoje eu tenho dessa marca, que é uma marca que eu gosto muito, que eu tenho bastante coisa dela. E aí eu comecei a relembrar de quando eu passava na porta do shopping e eu não tinha condição de comprar uma caneca. E hoje eu cozinhando assim, parece que vem umas lembranças, né? E gente, como é bom a gente ter esse tipo de lembrança. Eu fico pensando assim, meu Deus, eu passava na porta e eu nunca pensava assim, nossa, isso aqui é muito difícil pra mim, nossa, isso aqui é muito dinheiro pra mim. Eu não pensava dessa forma, como várias pessoas pensam, né, quando quer alguma coisa e fala assim, ah, eu nunca vou ter condição. Mesmo eu sabendo que naquela época eu não tinha condição e mesmo sem acreditar que um dia eu ia ter condição, eu sempre passava na porta porque eu não tinha coragem de entrar. E aí eu olhava só da vitrine. E aí eu ficava olhando e ficava pensando assim, um dia eu ainda vou ter uma panela dessa. Um dia eu ainda vou ter uma xícara dessa. E aí eu sempre me imaginava, quando nos dias, né, nos meses que passava, eu nunca desistia. E eu sempre me imaginava bebendo um leite com café naquela xícara. Mesmo bebendo numa xícara simples, eu me imaginava bebendo naquela xícara. Eu me imaginava cozinhando naquela panela. Mesmo sem ter, mesmo sem saber que dia que eu iria ter condição de ter aquela panela. E tudo isso veio misturado nessa semana, que foi uma semana que esses dias eu tava procurando uma receita no meu Instagram pra poder fazer. Agora eu nem lembro que receita que era. E aí eu tive que baixar as fotos, e direto isso acontece. Só que nesse dia eu tive que ir lá atrás das fotos mesmo. Quando eu vi, eu tava lá em 2014, 2015. E aí eu fiquei vendo assim a minha cozinha na época que eu morava em Goiânia, né? Tudo tão simples, eu não tinha nada, nada. E aí eu passei pelo post da geladeira, que quando eu tive essa geladeira, quando a gente foi morar junto, eu tinha uma geladeira muito simples, a marca dela, não é nem marca conhecida, ela congelava toda por dentro, era uma geladeira que, meu Deus... E aí eu tinha um fogão também que era da mesma marca da geladeira, muito simples. E aí eu fui passando uns posts, eu fui vendo o meu post da geladeira, eu vi o meu post do fogão quando eu conquistei o meu primeiro fogão, assim, elétrico. Então assim, gente, isso é muito lindo, né? A gente vê as nossas conquistas, o que, que a gente vai adquirindo com fé, dia após dia. Hoje... As coisas que eu sonhava em ter, a maioria delas eu consigo ter hoje. E isso tudo veio um fruto de muito trabalho. Muito trabalho e muito sonho. A gente não desistir. Gente, o que eu quero dizer pra vocês, assim, é porque essa semana aconteceu de eu passar o meu Instagram e eu ter que chegar lá quando eu comecei. Uma hora vocês vão lá no meu Instagram é pausa.feminina, vocês me procuram lá como Juliana Pergolmi, não me acha, mas é pausa.feminina. Gente, eu tava olhando assim, eu fui lá na minha primeira publicação e eu sempre gosto de voltar pra ver o que eu sou hoje, o que eu conquistei, por que eu nunca desisti
né? Eu lembrei dos meus primeiros computadores, eu lembrei da minha primeira câmera que eu filmava no meu celular estragado, quebrado. E hoje eu tenho essa câmera, hoje eu tenho esse computador. Então, gente, é a coisa mais linda dessa vida, é a gente poder voltar os pensamentos atrás e a gente vir e mostrar o que a gente tem hoje. Quantas coisas conquistamos nesses longos aí, 2014, 15, 16, 17, 18, 19, 20, nesses 6 anos, né? E, gente, eu gosto muito disso, isso é muito lindo, e o que eu quero dizer pra vocês é, nunca desisto dos sonhos de vocês. Por mais que pareçam difíceis, que vocês falam assim, nossa, eu nunca vou, ao invés de vocês terem esse pensamento, não, mesmo você não sabendo nem que dia você vai realizar esse sonho, sempre pense, um dia isso aqui vai ser meu, um dia eu vou ter a oportunidade de entrar nessa loja e não só de olhar pela vitrine, um dia eu vou vestir essa roupa que eu tanto sonho, um dia eu vou cozinhar nessa panela que eu tanto sonho, um dia eu vou ter essa casa que eu tanto sonho, sabe, gente? E aí você vai sonhando, você vai alimentando, eu tô te falando porque é o que eu sempre faço. Olha esse mural, olhei pra ele aqui agora, eu lembrei, olha esse mural. Tem mais ou menos uns 3 anos que eu fiz esse mural. Tem mais, gente? Eu lembro que no dia que eu fiz, eu até mostrei pra vocês. Deve ter uns 3 anos que o Dom não era nem nascido. Eu acho que eu nem tava grávida. Até hoje ele tá aqui. Eu realizei ainda um sonho que tá aqui? Não. Mas ele vem sendo sonhado há 3 anos. Aí é que acontece que as pessoas veem, depois que as pessoas veem com tudo pronto... Vamos supor que ano que vem eu comece a fazer minha casa, em nome de Jesus, ou esse ano ainda, né, porque Deus é maravilhoso, eu acredito muito. E aí as pessoas começam a ver as coisas se desenvolvendo, a gente, o nosso sonho realizando, as pessoas não sabem o que a gente passou, né? Quantos anos isso aqui, essa casa é sonhada, por exemplo, quantos anos? Sonhada, planejada, fotografei, escrevi ao lado de cada foto o que é o meu sonho. Então, gente, eu sempre fui muito sonhadora e a gente nunca pode desistir. Hoje eu tenho tantas coisas que eu nunca imaginava que eu ia ter, mas eu sempre acreditava que eu era capaz. Então, acredite em você, acredite no que você é capaz, acredite nos seus sonhos. Sabe, gente, eu vou dormir tarde, eu acordo cedo. É justamente pelos meus sonhos, pela vida que eu sonho em ter. A gente tem que sonhar, mas a gente tem que agradecer todos os dias pela nossa vida conforme a gente está vivendo agora. Você não tem nada do que você quer agora, mas agradeça. Porque é a partir disso que você vai tendo o que você tanto almeja, entendeu? Então, gente, essa é uma reflexão que eu queria passar pra vocês, e isso é muito lindo. É muito lindo a gente ir dormir, a gente acordar pra lutar pelos nossos sonhos, porque o que nos move é os nossos sonhos. O que me faz ir dormir super tarde e acordar cedo é pra ir atrás dos meus sonhos, é pra correr, sabe, contra o tempo e lutar e viver o dia de hoje ou agora, e não pensar no amanhã. Então isso é uma coisa maravilhosa e é um privilégio que Deus nos dá, juntamente com o privilégio da vida, é o privilégio da gente poder sonhar e poder trabalhar e ir atrás desses sonhos, entendeu? Nunca desista, nunca pare de sonhar. E os sonhos de vocês vão se realizar assim como o meu se realiza e assim como o do outro realiza. Quando as coisas, gente, é honesta, quando as coisas são feitas por amor, com o coração, não há sonho que não venha se realizar. Então, em tudo que você for fazer, que é uma coisa muito bíblica, você não precisa de frequentar uma igreja, você não precisa de ter uma religião, gente, para você realizar os seus sonhos. Basta você ter Deus, basta você honrá-lo, basta você ser obediente a Ele, entendeu? E Ele vai realizar todos os seus sonhos e Ele vai te dar uma vida em abundância. Não hoje, porque hoje a gente planta semente, mas a gente vai colhendo através da nossa fé, através do nosso acreditar, através de Deus ao nosso lado todos os dias. Sempre quando eu acordo, gente, Deus é a minha primeira coisa que eu faço no meu dia, é agradecer, é ter no meu momento com Ele.
Eu oro, eu agradeço por tudo. Agradeço por tudo, gente. Por esse café assim que você vai beber hoje, você agradeça. Porque quando a gente começa a agradecer, a nossa vida flui. E os nossos sonhos parece que se tornam mais próximos, sabe? A gente se torna mais forte para não desistir deles. Então, Deus acima de tudo, a gente consegue tudo. E a gente tendo um coração limpo. E outra coisa que eu acho que é fundamental é a gente sempre se alegrar com a conquista do próximo, entendeu? Se alegra. Seu vizinho comprou uma casa nova, um carro novo, a sua amiga comprou uma xícara dos sonhos, agradeça aquilo ali por ela estar vivendo. Fique feliz por ela estar vivendo aquilo ali, entendeu? Mas é de coração, porque toda essa alegria que você emana para aquela vizinha sua, aquela amiga sua, tudo vai voltar para você. Então, gente, é a mesma sintonia. O que você emana volta para você. Então, eu acho que um dos motivos de uma vida de sucesso, uma vida de conquistas e de realizações é você desejar tudo de bom, até para a pessoa que te fez o mal do mal do mal. Desejo bom para aquela pessoa. Então, gente, eu acho que era isso que eu queria falar para vocês. De sonhos, de realização, porque essa semana foi uma semana muito que aconteceu várias coisinhas que eu vi nessa nostalgia. Então, era só isso que eu queria dizer pra vocês. Acreditem nos sonhos de vocês e lutem, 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 trabalhem, trabalhem duro. Não se preocupa com que horas que você vai dormir, com que horas você vai acordar, mas só trabalhe. Você pode até acordar tarde, mas desde que o seu dia renda e que o seu dia te traga produção pra você chegar um pouquinho mais perto dos seus sonhos, é o ideal pra gente fazer, tá? E, Ju, como é que a gente tem motivação pra poder fazer isso? Gente, é igual eu falei no último vídeo, a motivação, ela vem no fazer. Não é uma coisa assim, ai, amanhã eu vou acordar super motivada, nossa, meu dia amanheceu, eu tô super motivada. Não, a motivação, ela vem com um processo. Então, é você começar a fazer. O segredo é começar. Eu sempre falo isso pra vocês e isso é a maior verdade porque é o que eu vivo nesses 6 anos. Foram poucas as vezes nesses 6 anos que eu acordei motivada. Nossa, hoje eu vou gravar. Não, a motivação ela vem no processo. E ela vem também com uma oração. Eu sempre oro, eu sempre peço a Deus. Eu falo, Deus, na minha oração de manhã. Eu falo, Deus, abençoe minha rede social. Coloque no meu coração, na minha cabeça, conteúdos que eu possa entrar na vida da pessoa e acrescentar na vida da pessoa de alguma forma. Eu sempre tenho esse tipo de oração. Gente, o orar é a coisa mais simples. Peça o que você quer, agradeça pelo que você acha que tem que agradecer. Você não precisa falar palavras difíceis, fala só o que você quer, que é igual eu oro sim. Eu falo, Deus, por favor, eu preciso de uma inspiração. Aí tem vez, gente, que eu oro assim, que eu comento das visualizações que tem no meu canal. Eu falo, meu Deus, meus vídeos dão 100 mil visualizações, são 100 mil pessoas que me veem. Faço com que eu acrescente na vida delas de alguma forma, coloco no meu coração algo que eu possa acrescentar na vida delas. Então, gente, isso é um tipo de oração simples, mas que eu acho que Deus me honra nela, entendeu? Então esse é o segredo também, né? A gente sempre orar, sempre pedir direção pra Deus pelo que quer que a gente queira, tá? Eu acho que eu falei demais quando eu começo a falar, gente. Então é isso, agora eu vou tomar aqui o restante do meu café e eu queria colocar esse vídeo no canal hoje pra vocês, mas eu não sei se eu vou conseguir editar ele com 1 hora, é mais ou menos umas 3 horas. Então, vamos ver o que eu posso fazer. Qualquer coisa, esse vídeo vai estar no domingo pra vocês, bem cedinho, se eu não conseguir hoje. Tá, gente? Bom cafezinho pra nós e até o próximo vídeo.